Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui na Edcar, onde fica o nosso amigo H Menor, que não está aqui. Não tô vendo ele, tem outra pessoa aqui atendendo a gente. Galera, tava andando na rua, aumentou aqui o estalo da roda. Quando pisa no freio ela dá um toque, parece que vai cair a roda, né? Aí eu dei uma paradinha aqui pra perguntar. Eu ia só perguntar quanto é a coifa hemocinética, aí vão levantar pra ver se é os dois lados. Por sorte fez aqui 3 vezes, galera. Ele pisa no freio, a bicha pá! Tanto freando como fazendo giro, né? E é isso, vamos lá ver qual é o BO aqui. Você que chegou agora, vídeo todo dia 11, 18, 23 horas. S10 Recaltre, MT-03, vídeo de duna, drone, praia, oficina, revisão, carro novo, tudo no meu dia a dia. Seja bem-vindo. O range aqui é do dono, ó. É de carro. E filmando também, galera, que eu sempre vejo aqui na GoPro. A GoPro não pega, né? É uma escuridão, ó. Com o iPhone aqui 15 Pro Max. Show de bola agora. Ela realmente é escura, mas é isso aí que você tá vendo, ó. Com a GoPro era impossível de ver praticamente. Aí, ó, tá um pouquinho melhor, né? Essa daqui é a Edcar. Edcar. E será o linha? O Marcelo vendeu, né? Será? O linha que foi do Marcelo? Acho que não. O Marcelo é 0. Mas com a batida não. Deixa eu me informar aqui. Depois de uma batida não tem negócio de 0 não, né? É, não sei, tá feio, viu? Ele tá com um palio agora. Ah, tá aqui a Hilux que ele tá à venda também, essa Hilux. Eu tô vendendo, tô postando, né? Eu postei ela no meu status. Pneuzinho pretinho. 1515, revisada. Bom de carro assim, né? Não sei se é do dono, mas ele postou lá revisada, né? 125 mil, 140 mil rodadas. 2015, 15, 3.0, 4x4. Fecha o motor, não, né? Não, desliga já, viu? Vai. Só um pouquinho. Bora! Parou. H menor ali. Pensei que era de Mills, que ele se parece. Pensei que era de Mills, parece mais. Tu é primo dele? Tu é primo dele? Não? A coifa aí fazendo barulho na roda. H menor. Vendi. Entendeu? Vendendo essa aí pra ver se pega a nova S10 ou Ranger. Acha qual é melhor? Ranger V6 ou nova S10? Já viu a S10 nova? Achou a S10? A Ranger é 40 mil a mais, mas é V6, tem saída de atrás, já vem com engate. Acho mais bonita. Tu não conheceu não, a Ranger? Não, nova não. Depende disso daí, né? Eu acho. Ah, porque tu não conheceu, eu acho. Ela já vem com engate de 3 toneladas, já vem a saída de ar. Mas é só se for botar no preço agora, não sei. V6, agora é 40 mil a menos, a revisão é aí, né? Isso que eu tô querendo na Chevrolet, e é que eu posso. 40 mil pesa. Ainda mais pra financiar, mais 40. Só os 40 limpos já pesa, né? Ele tinha 12, não tinha não? Era 12 não que ele tinha? Não tá com esse dele agora. Mas ele tinha 2 vinhos dessa, não tinha? Não. Eu via 2. Não, mas não é dele não, cara. Tá bom, vem já. O H menor, aparentemente ele... É 44 mil rodadas. Aparentemente ele não viu a Ranger nova, o H menor, que ele tinha dito que essa daqui era melhor. Eu tinha até me impressionado. Para aí, Ben. Levanta, Ben. Folga não? Aparentemente aqui já tá melado, ó, deixa eu ver. Para bem aí, Dente.
Tá não, melado? Aí, ó. Bem aqui tá. É? Onde foi esse daí que tu fiou? Aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Vou meio descarregar em cima de nós, a maré. Confere o outro lado. Olha aí, alguma barra, bucho. Só isso aí faz esse barulho? Não? Aqui é só a coisa rasgada. Rasgado? Tá vazando graxa, né? Ela tem algum buraco aqui. Só uma brechazinha. O que tá fazendo esse barulho não é isso aí. O outro lado parece que tá limpo. Olha esse barulho. Deixa eu olhar de lá de cá. De lá de cá tá enxuta. Chevrolet, o Denis disse que só a coifa faz esse barulho. Não, é difícil, é um girinho, freio. Tá fazendo mais agora, né? Coincidência, fez 3 vezes aí. Pois é. A Chevrolet disse que só essa coifa aí faz esse barulho. O Denis olhou lá ligeirinho, ele não é a Só coifa. essa coifa que faz estralada aí? Ele falou, é. Assim não dá a pena. Que não lubrifica direito, será? Que história é essa, mas essa coifa aqui é um porta-pó, pra não É entrar pra pó, hein? poeira. Não tá nem segurando o óleo, né? Só... Isso aqui não é óleo. É igual a safona da bengala da Isso moto. aqui não é óleo não, isso aqui é só graxa. É igual a safona da bengala da moto, né? É, o óleo é aqui dentro, ó, a caixa. Tem aquela Ah, safona na moto? É, isso aqui é um porta-pó. É, ele falou. Agora essa... A marcha dela também tem um estalo danado. Diz que só trocar o óleo Agora aí sim. dá uma vibração. Se pisa, ela... Ela suquia, entendeu? Dá uma analisada aí o que você achar que é. Uma barra torta, uma bucha. Mexendo se folga, né? É. Ó. Ah, não. Bacana, viu? Como se fosse na pista de freio. Na hora que tu pisou no freio, a bicha estralou. Tem que ver se é no giro. Eu vim aqui, eu sempre faço em concessionária, mas lá vende só todo, né? É. E aqui você pede só essa safoninha. De todo modo, acho que eu vou pedir essa safoninha. Se você não achar aí. Tu acha que é desse lado? É, por causa desse lado aqui. Chevrolet nunca ajeitou, né, mas a Pitbull faz, a D20 caía, né? Era sapata, parece. É, mas não tá não. Aí a D20, a D20. Vou baixar ela e vem embaixo dele.
Bicho ali tá zero, viu? Eu ia falar assim fumê, mas isso é uma técnica, né? Todo mundo tira o fumê pra dar um ar mais novo. Ele tá pressionando todas as peças ali pra ver se dá folga na mola, amortecedor, barra. H-menor, o mestre. Aí é bom. Aqui é fera aqui. Aí, ó. Peraí. Esse tá cheio d'água. Paga. Estralou 3 vezes aí quando ele pisou no freio, foi que estralou. Parece pinça. Ele rola o giro. Aí ele pisou no freio, aí fez treco, parece freio, parece a... O bicho tá rasgada mesmo? H, quando ele travou, parece na pinça, sabe? Um estralo como se fosse pinça, mano. Estralo não é doido, como se fosse pinça. É só botar no chão, no tempo que ela faz. Secar aqui pra gente tá furado lá. O H menor aí é fera. A gente vê na rodeio, ele já disse, não tem filtro não aqui. Viemos olhar o filtro de ar-condicionado. Mostrando aqui a estrutura. A GoPro é escuríssima aqui. Esse linha, né? Aquele foi do Marcelo da Topic, não, esse linha ali, né? Aquele, Esse linha aí é do Dr. Júnior. Pensei que era do colega meu Marcelo, que foi do Bertoldo, sei lá. Pensei que era aqui. Foi. Acho que acabei de ver mesmo. Na elevador. A impressão no elevador e na... Isso aqui é bom achar em sucata. Será que ele tem? Que é pancada. Aí é o final de direção. Ai, de novo. É, porque ele ligou a ligação. Pode rolar pro outro lado também. Será que ele tem lanterna aí? Farol tem não. É bom em sucata, né? Tá vazando aqui, queimou o DRL. Vai ficar lá toda hora. Agora para, né? É doido, pegando na ponta do... Bom, galera, pra não ficar grande, volto já já, daqui uns 5 minutos. Não sei se ele vai andar. Vai fazer, né, de novo? Até ali pisa no freio.
Aí. É do lado de lá? Hã? O que é? Hã? Coifa? A roda tá apertada? Como é o nome? A roda tá apertada? O que é que tu acha que é? É. Aí. É o que tu acha? Hã? Tô ouvindo nada. Junto à maçonete. Junto à maçonética. O que é isso? Não, a junta emocionante. É, É que faz a transmissão da dianteira. é eixo? Transmissão? É, o eixo de transmissão, é a semi-ave. Paga. Agora vai, vamos lá. Olha o navegador lá. O homem achou só no ouvido. O homem é bom. Semi-ave completo, desse lado aqui. Isso é Aí quem vem instalar direto, é só traçar aqui. traçar, é? Traça ela aí, bota devagarinho, vai aí. Isso é caro? Isso é cara, é. É? É porque o homem errou uma que tinha hoje aí, né? Nós já tínhamos mostrado, pra tu ver ela bem direitinho, mas tu sabe qual é a transmissão. Ah. Desmonta ela, Onde? lava. Aqui? Bem lavadinha. Certo? Se for o caso, troca a coifa por trás, botar uma coifa nova. Agora só pensa se for originalzinha. Aqui faz? Vai. Lava ela bem lavadinha. Quando desmontar, vem logo. Se ela estiver seca, porque às vezes acontece ter quebrado um pedaço da aranha já. Aí faz isso aí. Se não tiver quebrado, é só lavar bem lavadinha e botar agachando naquela parte que fez aí. Aí vê se resolve, é? Botar graxa nova pode ser que resolva. Se não resolver, essa tal da árvore aí é coisa cara. Se me agradecer, deve ser um vídeo cacetado. E tanto. É, caro, mas caro que eu não posso, mas imaginei 5, 6, 7. Para correr, desmonta. Se não tiver quebrado, deixa só seca. Pede gasolina, lava bem lavadinho com gasolina. Pede uma coifa nova, bota a caixa grafitada. E se ela tiver só seca, faz isso aí. Amanhã? Ou segunda? E amanhã? Segunda? Fazer amanhã. Vem cedo. Se não Sai tiver- sábado? Se não tiver original, ele dá um pulo aí na Chevrolet. Se não tiver de luz rapé, chega hoje e traz. Sai sábado? Ou melhor segunda, pra ficar aí. Fica a seu critério. Se Sai vier- sábado? Se vier amanhã, sai sábado. Amanhã eu trago, hoje 7 horas em ponto. E pronto, né? Pronto. Obrigado, H-Menor. A gente ajeita aí. Marcar com ele aí, com o cara. Bom, galera, vocês viram aí a história, né? Uma tal de uma árvore hemocinética. Amanhã ele vai botar uma graxa, uma coifa nova. E eu vou deixar aqui amanhã ficar só com a moto e o Siena em casa. H-Menor aí é fera, viu? Parabéns. Um abraço aqui, um alô. Obrigado, Edcar, né? Top, realmente. Show de bola. E é isso. Espero que tenha gostado. Aguarde os próximos vídeos. Valeu, galera. É bonita, viu? Aí o dono aqui. É R$50 a inteira, 77 a externa, cada uma.